Caixa de gasolina. Vai daqui pra lá agora. Arriai. Norte, dá uma entrevista pra galera aí, como é que foi a travessia ali? Ó, foi fácil, cara. Muita técnica. Muita técnica. Tem que ensinar pro Coenho, tem que ensinar pro Coenho. Para de carregar a bateria. Vamos levar lá pra cima. Filha da puta! Caramba! Vai, princesa! Vai, rainha! Pior pra passar o nota! Segura no freio! Calma que isso daí é touro, hein? É tornado, ué! Tô com dito de tornado! Aqui é touro! Tô mais forte, foi a minha, rapaz! A toda! Corta a barra! Aê, meu amor! Arranha não, gente! Cadê o dono dela? Cadê o dono dessa moto? Vai que foi eu! Vai, que pedaço, bateu no joelho, rapaz. Nossa, vai, rapaz. Chegou a desanimar agora. Perdeu a porrada, eu tô no dedo com a bota aqui. Quieta aí, bota a foto. Rapaz. Ah, meu corrinho. Vem, vem. Calma, vem. Vai empoderando, moleque. Puxa ele. Puxa ele. Calma, gente! Aí, ó! Bora! Cadê a mãe? Tem que achar a mãe aqui! Pode soltar, você vai embora? Vai pro chão, vai pra longe, vai! É? Rapaz! Ei, CR!